Olha uma situação que vem acontecendo em Juara e muito risco para quem trabalha na rua, para quem tem que coletar dados, ou seja, da energia, entregar correspondência do correio, da Águas de Juara, é a questão dos cachorros, e principalmente cachorro violento, cachorro bravo, perigoso, como o pitbull, por exemplo. Nós tivemos aí, alguns dias, uma senhora que quase foi atacada, depois tivemos um outro senhor que também foi atacado, inclusive foi registrado o boletim de ocorrência, e o que aconteceu com o Adriano Olímpio aqui, né? Ele vai contar pra gente, nós vamos mostrar como é que ficou os ferimentos, mas é importante dizer o seguinte, estou ao lado dele aqui, eu tenho 1,80m, ele deve ter 1,90m praticamente, né? Um cara novo, quantos anos você tem, Adriano? 29. 29 anos, um cara jovem, forte e que tem mais condições de se defender. Agora, imagina se é um idoso ou uma criança, né? Vamos conversar com ele aqui agora e mostrar um pouco desses ferimentos que ele teve e o risco que esse pessoal corre nas ruas da cidade. Então, olha, você que tem um cachorro, se ele é perigoso, faça o máximo para que ele fique preso e que não aconteça isso, né? Que, de repente, o cachorro pode pular o muro, pode pular até um canil, ou mesmo um portão que fica entreaberto, semiaberto, aí o cachorro sair para fora e colocar em risco a vida de uma pessoa. É responsabilidade sua, o animal é seu, você é o tutor e você precisa cuidar dele, tá certo? Adriano, explica pra gente como é que isso aconteceu. Então, eu cheguei no cavalete, assim que peguei a leitura, estava imprimindo a fatura, aí a senhora que mora na residência, ela estava de saída da casa. Aí ela abriu o portão um pouquinho, o cachorro colocou a cabeça para fora, me viu, empurrou a senhora e me atacou. Aí ele conseguiu me morder porque eu caí no chão, caí de costas e foi onde ele conseguiu me morder. Mordeu primeiro na costela e depois no meu pulso. Qual o tamanho desse animal? Dá para você dizer para gente? Ah, é um cachorro de porte grande. Eu não sei identificar ao certo a raça do cachorro, mas provavelmente deve ser um mestiço com fila e pitbull, porque o cachorro era bem grande. E a cabeça do cachorro com um formato parecido com a de um pitbull. Abocanhou a sua mão, que não é pequena, né? Mostra um pouquinho mais, levanta a mão aqui pra mostrar. Não é pequena a sua mão, né? Então, ele abocanhou isso daqui, ó. Pegou, que ainda tem até a marca de alguns dentes aqui fora do curativo. Mas o que perfurou mesmo foi na parte de baixo do pulso. E como que você conseguiu se livrar dele? Então, eu tive que me defender batendo. Eu dei alguns chutes, me empurrava ele, dei soco, mas até que a senhora tentou me ajudar e foi na onde ela caiu e deu uma ralada no rosto, que ela caiu com o rosto no chão. Que na verdade você é um cara jovem, forte, né? E tem possibilidade mais de se defender. E se é uma pessoa idosa ou uma criança? O cachorro tinha matado. O cachorro tinha matado. Se fosse uma criança, uma senhora de idade, um senhor de idade, tinha matado. E eu não sabia, mas houve um caso um dia antes que dois pitbull atacou um senhor no mesmo bairro. Aí eu não fiquei sabendo de mais alguma informação. Mas a respeito disso daí, esse cachorro mesmo, ele, pelo que eu conversei com o dono, ele não sai pra rua direto. Foi um acidente mesmo que ele escapou e veio em cima. Um descuido, na verdade. Bom, vamos se dizer assim, pode ser que seja um descuido, mas o rapaz falou que é muito raro acontecer isso. Bom, mas isso vocês estão expostos todo dia na rua com esse problema, né? Porque vocês têm que coletar os dados lá no registro, têm que entregar a fatura, enfim, vocês estão o tempo inteiro na rua e sujeitos a isso. Já aconteceu alguma outra vez? Tem que correr, sabe, de algum colega que passou por algum sufoco? Isso daí acontece com frequência. A gente leva carreirão de cachorro direto na rua. Pra gente que trabalha em campo, a gente corre esse risco o tempo todo. Tá, e o que vocês pedem pra quem tem esses animais em casa? Um pouco mais de precaução com a gente, porque não é só a empresa Águas de Juara que está na rua a campo com esse tipo de serviço. Então, se alguém tem cachorro de porte grande, reforça um pouco mais a segurança no muro, no portão, porque alguns cachorros conseguem pular o muro para atacar a gente. Agora outros quase rebentam o portão para vir em cima da gente.